Quem quer bater na boca e tu quer? Aumenta o mic 24, ficar sereno aí com o pente. Aí, papo reto, satisfação. Madalena é evolução. Se é Zona Leste, os caras não tem patrão. Marca de autônomo que fez revelação. E hoje o Tati vai marcar teu coração. Tá ligado aqui, eu sei atacar. Se eles não gritaram, é que eu não sei decorar. Porque a minha rima perpetua. Não tenho rima de evento, tenho frase de rua. Cê tá ligado de tudo que eu vivi. Olha pra baixo, será que vai subir? Minha rima é boa, eu sou iniciante. No intermediário, eu tô salvando os ambulantes. Você pediu o tempo pra entrar no beat errado. Isso já mostrou como MC com é limitado. Não coloca a culpa nos outros pela sua paciência. Não venha culpar a plateia da sua incompetência. Não é rima de evento ou rima de rua. São rimas criadas da mente minha e não sua. São rimas que tumultua toda essa plateia. Os outros não é culpado de ser não ser bom de ideia. Claro que eu sou bom de ideia. Não falo do jurado, muito menos da plateia. O remédio me deu um comprimido. No fim eu só era um poeta mal compreendido. Incompreendido ou mal interpretado? Será que você tem entendido o que tem falado? Se você não sabe aquilo que sai da sua boca, então no entendimento suas ideias são poucas. Ô irmão, como pouca se eu rimo não tem? E todo dia eu consigo fazer mais de 100. Eu sei o que eu fazer, vai pra puta que pariu. Tá julgando meu sonho, vai pro The Voice Brasil. Não é The Voice Brasil porque eu não viro a cadeira. Eu só viro os MC que acha que é brincadeira. Aliás, MC é que cê nunca virou. No The Voice Brasil você foi um que não passou. É, eu fui um que não passou. Aí o Douglas gritou, achaiô. Cê tá ligado, rimo na instrumental. Por isso ele me deu um moletom do Nacional. Moletom do Nacional, mas ele não te deu vitória. A roupa, sua vestimenta não vai construir sua história. O Zaza tem o boné do Flamengo. Isso daí não faz você ganhar, porque eu não lembro. Marcha pra milhão. Daquele modelo, certo? Barulho que com vontade. Barulho que gostou das rimas de Tates. Barulho que gostou das rimas de AJ. Pela plateia AJ, jurados em 3, 2, 1. AJ 1 a 0, mas já está perdido, Tates. Tudo que vai! Volta aí, DJ, com aquele beat. Volta você com a mão pra cima, Zona Lestense. Ou visitante da nossa querida Zona Leste. Olha a mão pra cima, mano. Eu já pedi a mão. Se cê é bom de firma, então volta sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Hoje você vai tomar costa no nível argumentativo. Não vai ser rima de evento, vai pra ser reflexivo. Cê fala que o motivo da plateia não gritar é que cê foi expressivo, eles não pôde interpretar. Mas um livro que cê lê, tá escrito de um jeito. Cê vai ter que entender pra adquirir o conceito, pra adquirir o respeito e também a educação. Não é culpa da plateia, sua má interpretação. Não é má interpretação, tu parece minha professora julgando a minha classe, chama a orientadora. Interpretação, tu morre indigente, eu sou anime. Eu sofro no atrás, vírgula, frente. Cê tá ligado, é interpretação. Eu sei escrever, eu já fiz a redação. Só que fecharam a porta do Enem. Então no tempo certo fui fazer corre no trem. Vou fazer corre no trem, ainda bem que você fez. Só que a cota do Enem não vem falar na minha vez. Porque o Enem tá lá, se cê quer estudar não é novidade. Pra você crescer na vida tem a responsabilidade. Ai meu Deus!
quer ser o meu pai. Cala tua boca, vai ouvir Spotify. Você faz faculdade, minha rima se destaca. Tu pula a cadeira, os maloca é só catraca. Eu já pulei a catraca até eu comprar minha moto. Eu já tirei muita foto até eu ter o meu foco. Por isso que eu tô aqui, eu não vou na faculdade, mas quero ser um MC e estudar de universidade. Uau, parceiro, vou te dar o bloco. Nem tá perdendo e falou que tinha moto. Então sem moto o AJ não é nada. Prazer, sou Mano Brown, mais um homem na estrada. Mais um homem na estrada, minha moto não é nada. Mas isso é minha conquista, conquistei com caminhada. Agora você sabe qual que é, vou te dizer. Esse tênis tem mais quilômetro de corre que você. O tênis tá rimando? Caralho, o tênis tá dropando. Aí, parceiro, rimo na instrumental. O som eu fiz descalço e o feat era o Marechal. Vamos lá, Zona Leste, pra um sonho com a máxima vontade do fundo do intestino grosso. Barulho quem gostou das imagens de AJ. Barulho quem gostou das imagens de Tardes. Jurados em 3, 2, 1. AJ para a próxima fase, família. Barulho, muito barulho para o Tardes.